tarde, prezada. Vocês estão bem? Podem ficar de boa. Não vamos ferir ninguém. Guarda vira de costas. Se não mata o refém, se tentar reagir, nós mata você também. Prezado gerente, diz a senha do cofre. Seu filho foi sequestrado, mas não fica em choque. Ele tá seguro, num local adequado. Se você cooperar, ele não sai machucado. 20 milhões pra cada, vai ser a divisão. Aí nós só anda de nave e compra várias mansão. 20 milhões pra cada, vai ser a divisão. Aí nós só anda de nave e compra várias mansão. Segue na marginal, vira na Anhanguera. Só rajada no céu, não se desespera. Segue na marginal, vira na Anhanguera. Só rajada no céu, não se desespera. Dentro da captiva, tem dois parça morto. Morreram pela quadrilha, em busca do topo. Dentro da captiva, tem dois parça morto. Morreram pela quadrilha, em busca do topo. Trezentos, trezentos.